E o Invisalign com o meu bruxismo, agora eu pensei nisso, que eu vou dormir, eu não vou rasgar esse... A placa, ela é trocada. Frequentemente, ela é porque eu pensei- trocada. Não, mas ele é trocada. E não chega nesse ponto. E agora, assim, eu queria que você falasse um pouquinho do Invisalign. Né? Você está esperando chegar as placas para iniciar. super ansiosa. O que você já fez? Você foi primeira consulta, aconteceu o quê? Eu fui na primeira e ela fez um exame que ela bota um aparelhozinho aqui na sua boca, como se fosse um raio-x. Assim, ela foi fazendo de cada parte da minha dentição. Depois ela me levou em uma sala, em um estúdio pequeno de fotos e foi tirando foto também com a boca aberta, a boca fechada, de lado, para ver cada detalhe do dente. Aí, meu sorriso, ela disse que ia entrar em um estudo de caso.